Então, pessoal, acabei de customizar essa aqui, ó. Já tá quase praticamente pronto. Agora é só o óleo mineral, tá? É uma tábua do jeito que ele trouxe. Eu só lixei, planei e fiz o suco da gordura e o acabamento, beleza? Como vocês viram aí. Agora, fazer essa aqui. Esse detalhe que eu falei com vocês aqui. Todas as duas angelim pedra, viu, pessoal? Uma mais fina e outra mais grossa. Então, vamos lá? Vou cortar aqui agora. Então, pessoal, tá aqui finalizada essa tábua e aproveitei e fiz essa. 2 em 1, rapidinho. Agora eu venho aqui, ó, com óleo mineral e joga toda sobre ela. Olha como que ela dá outro detalhe. É uma para servir tudo angelim pedra, viu, pessoal? E a outra é para cortar. Então vem aqui, joga o óleo sobre essa aqui. Olha como fica bacana, pessoal. Passo até no suco dela aqui, ó. Então tá aí, pessoal. Tábua de angelim pedra, 2 tábuas em 1, beleza? Quem gostou, compartilhe, dê seu like e não se esqueça, se inscreva no canal, viu? Tá aí, ó, tábua angelim pedra, beleza?